eu assisti uns vídeos de mágica e eu aprendi. Você quer ver algumas mágicas? Oxe, Cleto, você tá doido? Tô assistindo no YouTube e duvido que você vai conseguir fazer mágica. Eu vou te mostrar. Eu vou provar pra você que eu tenho poderes mágicos. Eu vou trocar meu pijama. Ha! Troquei minha roupa! Essa mágica de trocar roupa foi espetacular. Mas eu quero saber como que faz pra tirar esse bafo, que eu não aguento mais ficar cheirando ele. Todo mundo acorda com bafo. Até mesmo eu, Mr. T, o mágico dos mágicos. Então vamos escovar os dentes, Mr. T, de tonelada. Vamos lá. Se liga nessa mágica, Mizuoka. Se liga, Mizuoka. Nossa, será que tirou o bafo? É lógico, eu sou o Mr. T. Bora tomar café. Mãe, vamos tirar a roupa ainda. Eu já tirei, mãe. É melhor você não falar pra mãe. Se você falar pra mãe, a minha magia acaba. Nunca terá mais magia nesse mundo. Eu vou contar pra mãe, porque é injusto não ter mais que você ter. Se você falar, eu vou arrancar todos os seus dentes, você vai ficar banguelo. E não vai dar mais tempo pra você falar mais nada. Tá bom, tá bom. O café de vocês tá na mesa, é só pegar, hein? Tá bom. Claro que vou. Mágico mesmo. Que dá pra fazer mais uma mágica? Ah, tô afim não. Tô afim de comer um chocolate. Pior que o pai não comprou chocolate. Ah, mas eu vou fazer mais uma mágica pra você ver. Mãe! Foca. Tá? Tuá, o que você tá fazendo aí? Nada, nada não. Olha os seus aqui, ó. Cadê os outros? Tá aqui. Tá bem aqui, ó. Nossa, que mágico milão. Só esse mágico que é gordo dos gordos, que não deixa nenhum chocolate pra mim. Ah, tem chocolate aí, tem de banana, tem de paçoca, tem de paçoca, tem de banana. Então pega outro lá pra mim na televisão, ué. Acabou. Viu? Não tem mais nada. Então foi aparecer chocolate. Não, só fica com esses aí. Eu vou te mostrar essa mágica. Não tem nada nas minhas mãos, certo? Uhum. Meu dedo vai desaparecer. Ah, já sei essa mágica. Você só pode ter aqui, seu mágico boroca. Depois de todas essas mágicas, você ousa desrespeitar o Mr. T? Então deixa eu ver a outra. Eu não posso ver sangue, galera. Enzo! Enzo! Espera aí, Arthur!
O Arthur fez uma mágica que saiu sangue. Não fala, agora eu perdi os poderes. É o fim do Mr. T. Ha! Seu bocó. Mãe.